Olá pessoal, esse vídeo aí é do jogo de Gran Turismo 6 jogando no PlayStation 3. Gran Turismo 6 jogando no PlayStation 3. Eu vou jogar o controle DualShock 3 Guerreiro, hein? Batalha esse DualShock. Moda Kate. Vida única, mundial. Mundial. Tem uma pista mais pesada. Acho que essa aqui tá bom. Esse carro mesmo. 4 voltas. Profissional. Correr com o carro do Toyota Minolta. A gente vai correr nessa corrida aí. Toyota Minolta. Bora. Vamos. E nós vamos ganhar essa corrida para a glória de Deus, né? Vamos, bora. Ultrapassar. Ah.
Yes, Master. Segundo lugar. É sim. Foi muito bem. Jogando com carro com Toyota Minolta. Toyota Minolta. Vamos ver um pouco de replay, só uma volta. Uma volta só. Um replay. Passando ali, ó. Passando. Eu, ó, virando ali, ó. É a sabonetada que eu dou na curva. Deu uma sabonetada. Eu falei que seria uma volta de replay, então vai encerrar agora esse replay. Então o vídeo vai até aqui. Obrigado pela audiência. O lema do canal é: jogue game para a glória de Deus. É o lema do canal. Até mais se Deus quiser. Até mais se Deus permitir. Até a próxima. Eu joguei com um carro Toyota Minolta. Isso aí. Se você gostou desse vídeo, pode apertar aquele botão joinha, aquele botão gostei. Se você gostou desse vídeo, se quiser me acompanhar meus próximos vídeos, se inscrever no meu canal, o canal do Johnny.